Bom, esse foi o programa do Colégio Naval de 2024, desse ano. Ele fala assim: colocando os números naturais a partir do 1 em fila horizontal, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, né? Qual o algarismo que ocupará a posição 1951? Bom, eu costumo fazer isso assim, né? De 1 até. De 1 até 9, eu escrevo 9 números. Certo? Cada número desse tem um algarismo. Então, na verdade, são números de um algarismo, eu escrevo 9 algarismos. Quando eu vou de 10 até 99, eu escrevo 99 menos 10 mais 1. Eu escrevo 90 números. Só que esses números agora são números de dois algarismos. Então eu escrevi 180 algarismos. Bom, de 100 até 999 já daria 2.700 algarismos, que são números de 3. Então tá na cara que eu não escrevo todos, né? Eu escrevo até um certo. Vou botar aqui um N. Eu escrevo até um certo N. Tá certo? Quantos números eu escrevo? Eu escrevo N menos 100 mais 1, né? Números. Isso são números. Agora, quantos algarismos são? Aí eu teria que multiplicar isso por 3. 3 que multiplica n menos 99. Aqui seria algarismos. Tá? Ó, então o que que eu faço? Eu tenho 1951. Foram escritos. Eu gastei 9 mais 180, 189. Então eu tenho quem? 11 menos 9, 2. 14 menos 8 dá 6, né? Aqui ficou 8 menos 1, 7. 1.762. Deixa eu ver se está certo. 11 menos 9, 2. 14 menos 8, 6. 8 menos 1, 7. 1.762. Bom, esse é o que eu tenho de algarismos ainda. Para escrever números de quanto? De três algarismos. Certo? Então isso vai dar. Dividir por três, saber quantos números. 5 vezes 3, 15. Resto 2, 26. 8, 2, 22. 7, 1. Tá certo? Se eu não cometi erro nenhum, se eu não cometi erro nenhum, 587. Tá? 587. Só que eu havia escrito já 99, né? Posso esquecer isso, né? Eu já havia escrito 99 números. Então eu fico com 16, vai 1, 99, 18, 686. Bom, o próximo número então. Seria 687. Mas eu não tenho algarismo suficiente para escrever isso. Eu só vou, como o resto é 1, só vou poder escrever só iniciar o número. Vou escrever só o 6. Só que 6 não tem a resposta. Então, essa questão vai ser possivelmente
anulada, tá? Usando o que o mestre Loureiro faz, ele faz assim, é semelhante, né? A quantidade que é a quantidade de algarismos n mais 1 vezes alfa menos o número 1, 1, 1. Aqui são alfa, algarismos iguais a 1. Então, isso é o que o mestre Loureiro faz. Então, a quantidade de algarismos é 1951. É semelhante, né? N mais 1. Aqui é vezes 3. E nós vamos escrever o número de 3 algarismos. Então, eu vou tirar aqui 111. Tá? Então, isso vai dar 1951 é igual a 3N mais 3, menos 111. Isso dá menos 108 aqui, né? Vem para cá mais 111, 108. Então, 3N é 1951 mais 108. Dá 9, 5, 10, 2. Então, 3N é igual a 2059. 2059. Então, N seria 2059 dividido por 3. Ele encontra direto, né? É parecido, né? Vai dar 6. 25 dividido por 3 dá 8, sobram 2, 29 por 3, deixa eu ver se está certo o meu cálculo, 29 não, 19 por 3 dá 6 e dá resto 1. Olha lá, exatamente o que eu encontrei, né? Então o próximo número seria quem? 687, só que ele só tem um algarismo. Então, ele só vai começar quem? A escrever o número, tá? Mas essa é a formulazinha bizu aí do mestre Loureiro. Funciona direitinho, tá bom?